Jack? Hey, hey. Doggy? Hey, Jack? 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 Hi. Hey, dog. Isso aqui é lascar. É perigoso. Oh, tem que tirar esse. Mas o fogo já pegou, rapaz. Pegou nada. Se tivesse que ele ia fazer aqui, ia ter acendido. Não vou acender isso bem agora. Não vou acender isso, quer ver já. Eu vou pegar uma tampa.